Parará. Tem o Prometeus aí, ó. E o Shino. É pisciano. É justo. É justo. Bora ver se vai se cumprir. É verdade, né, cara? Prometeus tem que se cumprir. Smolensk. Prometeus no maior estilo Mussum. É, né? Prometeus 008. Oh, mano, você me atravessa uma paciência aí, hein? Ah, marujo. É que o 07 estava espionando, aí ele ficou um 00. Entendi, entendi. Não tenho contra-prêmio. Os tier 9 no geral são bons, o Carnevale. Os tier 9 no geral são bons pra isso. O Carsage vai ser um bom barco, eu acho, pra você fazer isso, cara. Pra essa função. Ah, Shima, juro que você foi spotado, Shima. Tava quase pegando o cap, meu amigo. Provavelmente tá no radar ainda, cara. E aí ele smocou. Começou bem. Torpedos bem à frente. É, radar do DM. Cara, onde é que tá esse DM, mano? Tá 10 km. Tá aqui o DM, cara. RNG, helpeia-me. Obviamente não. Ah, mano, sei lá. Vou bater na pedra, mano. Não vai dar pra me virar a tempo. Ou vai. Talvez vá. Essa aqui vai ser uma derrota desgraçada. Demonis podia tomar uma cidadela, né? Isso, Demonis, mostra Broad. Vai, gira, gira, gira. Não toma cidadela, cara. Mas morreu. Meu Yamato tá de broadside pro Yamato deles. Vai dar ruim sim, ó, claro. Smolensk. O Yamato bateu no cara e trancou a... Ele tava vindo de Broad, mano. O Yamato salvou o cara. O problema agora é o seguinte, é Gearing num flanco, Yamato vindo na frente, tem o Smolensk também pra ajudar. Freia aí, barco. O canhão não vai abaixar o suficiente. Ai, caiu! Nunca duvidei do meu canhão. Só tem que confiar, guys. Vocês só tem que confiar. E confiar dá bom. É só confiar, cara. É só confiar. E derrubou o torpedo ainda. Só confiar. Balanceada, é, cara. Pô, que play, hein, guys. É só confiar, cara. Mais 2 minutos tem mais uma cura. Balanceado, bagarai, mano. Balanceado pra caralho. Concentre fogo no navio inimigo. Montana, qual foi, Montana? Alguém pra atirar nele? Quem tem canhão lá? Mantém espotado, cara. Ih, vai mostrar, hein? Ele vai virar, hein? Vai, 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 vai. Completa o giro, parceiro. Completa o giro, completa o giro. Qual foi, mano? E gira. Pô, tem mais smoke ali, podia até ter atirado. Vou aguentar, cara, vou esperar. A vantagem é minha. Mais uma cura. Se ele mostra broadside. Vai mostrar, hein? Tá 100%? Ah, eu tô de HE, mano. Ninguém me falou isso. Taquei um fogo. Ninguém... Ele apagou, cara. Fogo e DCP. Interessante. Interessante. Vai. Vai virar de novo, hein? Boa, Sailing. Nunca duvidei. Olha lá, uma fire. Agora acabou o mapa. Agora eu vou ficar aqui. Eternamente. Vai lá, Napoli, balancei o pé. Boa, Napoli, boa, boa. Gira, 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 gira. Vai lá, Prometeus. Morreu. Nunca duvidei. Nunca duvidei. Cara, que play, mano. Que play, na moral. 2k e meio de XP base, mano. Na ranqueada. Que play, cara. Pô, eu jurava que tava perdida essa daqui, mano. Eu jurava que tava perdida essa daqui, cara. Eu acho que dá pra botar, tem que fazer um destaque. Você faz o destaque, depois eu tenho que baixar. Eu tenho 2 partidas pra botar no YouTube já, mano. Deixa eu ver se eu coloco aí no final de semana. Smolensk, cara. Mais sorte que juízo. Foi Yamato. Cidadela torta e direito. O Gearing foi jantado. Batemos em todo mundo.